Bexiga. É um bairro conhecido como bairro teatral. E aqui era o espaço da cultura, dos artistas, da gastronomia. Então os atores estavam lá e o público ia comer, já vamos lá ver os atores. Tinha atores da televisão, atores do teatro, todo mundo se encontrava ali. E ao lado do TBC existia o Nick Bar, que também era famoso, porque era frequentado pelas pessoas do teatro. O Gigeto, que fez 70 anos recentemente. Tem ali na 13 de Maio, tem a Basilicata, mas tem aqui a mais antiga de São Paulo, na 14 de Julho, a padaria italiana, 14 de Julho. Aqui na Santo Amaro, descendo para Japurá, tem a rua do Bixiga, assim, B-I-X-I-G-A. Aquilo que acontecia no teatro, da gente brigar e se unir quando mexiam, o Bixiga é a mesma coisa. Eu acho que as vizinhas brigavam entre si, mas faziam as pazes logo em seguida. Filharada, criança. Brincando às 8h30, 9h na rua, de bicicleta, jogando futebol no meio da rua, em alguns trechos. A Bela Vista é notável, né? Ela tem esse espírito. Por mais que a cidade tenha avançado, né? O avanço, o progresso tenha ido para lá, a Bela Vista continua com a alma de Bela Vista, né? Todas as pessoas do teatro, do TBC, do Teatro Oficina, né, do Teatro Guto Escobar, que chegou um pouco depois, as pessoas se deram conta de que havia uma pensão e uma italiana, que era a Dona Inês, a minha mãe, que fazia uma comida excepcional. Então, de repente, o teatro brasileiro passou a comer na pensão da minha mãe. Os atores desciam a pé do Teatro Guto Escobar, depois do espetáculo, pela Rua 13 de Maio, Santo Antônio, e entrando pelas cantinas, o restaurante, todo mundo corria naquele miolo. Eu acho que o Bixiga foi realmente um centro muito importante, um centro cultural e um centro de resistência política. Eu acho que a coisa que germinava no teatro, do ponto de vista de resistência à ditadura, de resistência à Revolução de 64, depois ao AI-5, que foi uma violência total, tudo isso acontecia muito nos limites do Bixiga. A vista do Bixiga é a gente. É o agente da rua. É o umbigo de São Paulo. É o lugar onde tradicionalmente está destinado a ser o ponto de encontro de todos os guetos, pobres, ricos, tudo. Nós começamos aqui, não é? E depois foram vários. Aí, ao meu ver, isso era uma época em que quem inaugurou foi Cassilda Becker, aliás, que quebrou uma garrafa de champanhe aqui nesse local, e no que ela quebrou essa garrafa de champanhe numa pedra fundamental, tinha uma estátua de São Jorge. São Jorge caiu, quebrou, e foi maravilhoso, porque o cavalo se libertou do Santo Guerreiro, e a gente começou a nossa história. E a nossa história estava ligada à história que começou, na realidade, com a ocupação essa história do Bixiga Centro, Bixiga Cultura, que começou com as cantinas, italianas, com a escola de samba Vai Vai, a população negra do bairro, que dá uma vitalidade enorme ao bairro, e com o TBC, que foi se encontrar aqui no Bixiga, um lugar, um barracão, que foi adaptado para fazer o TBC, né? E o TBC gerou, passaram pela, formou atores, né, no teatro contemporâneo, e gerou vários outros teatros, né? Gerou o Teatro Maria Della Costa, na Rua Paim, com a Companhia Maria Della Costa, gerou o Teatro Sérgio Cardoso, com o Sérgio Cardoso e Nidia Alícia. Será que é um teatro? Tudo fechado, um tapume? No dia seguinte, fomos à prefeitura, descobrimos que era o velho Cine Teatro Estéria, fechado há muito tempo, e alugamos o prédio. Apresentei vários espetáculos. Dois deles foram muito importantes. De repente, no verão passado, de Tennessee Williams, e Esta Noite Improvisamos, de Luigi Pirandello. O Hair estreou no Teatro Bela Vista também. É uma peça de contravenção. É uma peça que coloca o jovem naquele momento que ele tem que tomar uma decisão, em que a sociedade, em que as instituições criadas pelo homem começam a impor ao jovem e às pessoas comportamentos que ele não quer mais. Então ele cria um novo comportamento, daí vem a contracultura. Houve
um momento muito importante do teatro, sobretudo em São Paulo, que se liga à criação do Teatro Brasileiro de Comédia. Foi o primeiro teatro ali no Bixiga. E essa geração, pelo menos dos diretores, aqueles mais moços talvez não viram, mas eles foram formados assistindo espetáculos do TBC. E teve muitos diretores estrangeiros de muito valor. Thierry, Bolini, Salt. Depois veio também, antes estava o Zembinski já, né? A gente aprendeu também uma disciplina muito grande com esses estrangeiros, né? A disciplina que é fundamental. O último espetáculo do TBC, se não me engano, foi em 63, não é? Acabou até com o Antunes Filho fazendo a Vereda da Salvação. Não poderia haver Vereda da Salvação se não tivesse uma contestação, uma coisa que já começava a existir. A gente tinha que rastejar no chão, feito um micróbio, uma minhoca, e depois começar a andar, feito um animal de quatro patas. Fizemos um trabalho maravilhoso, vocal, físico, como era passado na terra, nas fazendas, colonos. Ele procurou nos aproximar da terra, da sujeira. Ele nos fazia sujar com lama, pés descalços, deformar os pés, deformar o andar, uma deformação da palavra, do corpo, do gesto. Foi uma experiência extraordinária e que Antunes até hoje continua procurando. Eu não poderia fazer Vereda da Salvação se não tivesse tido o conhecimento técnico e estético dos estrangeiros. Eles mesmos me ensinaram, eles mesmos me deram apoio para que eu fosse contra. Né? Não a eles, não contra eles, mas contra uma atitude meio congelada da maneira de fazer teatro. Depois, cada um tomou seu rumo. Quando o Arena percebeu que havia dificuldade em encontrar determinadas peças, resolveu dar uma chance aos seus meninos e estreou a peça do Guarnieri. E foi um separador de águas mesmo. Eu creio que a estreia de Eles Usam Black Tie foi fundamental para uma nova direção do teatro brasileiro. Nós vínhamos de preocupações diversas, mas sempre com relação às classes privilegiadas. E Eles Não Usam Black Tie mudou essa perspectiva, levando realmente o povo a figurar em cena. Era uma peça que propunha problemas novos, principalmente focava problemas sociais, discussões sociais, políticas, e a gente estava profundamente engajado nas discussões da época, na polêmica da época, que era, por exemplo, a reforma agrária, que era o direito de greve. As dificuldades da família, o afeto do homem simples, da pessoa sem recursos, e, sobretudo, o problema relacionado à política, à participação social do operário, o problema do Partido Comunista, o partido das greves, o problema das reivindicações. Um povo que não ama e não preserva suas formas de expressão mais autênticas jamais será um povo livre. Plínio, chegando em São Paulo, vindo de Santos, passa a viver no Teatro de Arena e em torno do Teatro de Arena. Dois perdidos numa noite suja, ao contrário do conto do Moravia, que eram dois marginais, ali são duas pessoas que o Plínio gostava de chamar de marginalizadas, que moram numa pensão, num quarto de pensão. E um deles tem um pisante novo, um sapato novo. A peça toda gira em torno da relação desses dois personagens, dos sonhos que eles têm de melhorar de vida, de arrumar um emprego, de arrumar uma profissão, de arrumar... E o embate entre eles, que é provocado pelo tal sapato. De repente, era uma dramaturgia de situação. Ele pega dois seres humanos e tranca quase numa espécie de wiclô, num quarto de pensão, e esses dois seres humanos começam a se dilacerar. Se desenvolvia também aqui no Arena o trabalho do Boal, que desenvolveu o sistema Coringa, e que
produziu o musical Arena Conta Zumbi. Quer dizer, está dando ênfase a uma figura extremamente popular, que é zumbi. Havia uma liberdade de jogo, não é? Era um verdadeiro jogo, quer dizer, o ator não ficava apenas ligado a uma personagem, mas podia desdobrar-se em outra, o que de um lado era econômico e de outro dava uma visão mais ampla ao próprio desempenho. Flávio Império nasceu em Bixiga. E uma coisa muito importante é que o Flávio Império era filho de um ourives. Ele pegava materiais usuais e dali ele transformava. Chegando na arena para o zumbi, ele vestiu praticamente os atores e, como cenografia, poucos elementos, e o mais importante seria um tapete vermelho. O vermelho expressa martírio, expressa luta, expressa uma vitória também. Dança é mudança. Dança é modificação. Ele é um poeta da dança. Um colega me falou que tinha uma audição e eu falei, tá, como? Só poderia ser olhado de alma para alma, porque eu não tinha nada para mostrar. Luiz Arrieta. Eu hoje me considero um dramaturgo da dança. Hoje, 10h30 da noite, Figuras da Dança. Saio cedo da cidade, minha vida é viajar. Meu caminho tem destino, tem alguém a me esperar. Não me importa a distância, com certeza eu vou chegar. Aconteceu uma coisa muito engraçada e o Bixiga foi propício para isso. A gente não pode esquecer que o Bixiga é um bairro temperamental. Eu quase que poderia dizer que eram a mesma família, como se o TBC fosse a mãe e tinha dois filhos, Arena e Oficina. Bom, chamar Desejo foi uma direção de Boal maravilhosa. Foi uma produção nossa. Nós, os atores da Oficina, faziam papéis pequenos. O Renato Borg fazia o jovem. O Ronaldo Daniel, que depois virou o Ron Daniels, fazia o médico que vinha buscar. A Célia Helena, sim, era do nosso elenco, ela fazia Estela. O Mauro Mendonça fazia o Stanley Kowalski. A Maria Fernanda era absolutamente maravilhosa, fazendo Blanche Boar. Maravilhosa, maravilhosa. Além da motivação econômica, da gente trazer um sucesso da Broadway com uma estrela, Maria Fernanda, fazendo o espetáculo, havia também a coisa de que veja hoje, porque amanhã vai ser diferente, porque nós tínhamos a certeza de que nós não íamos ficar nunca parecidos, porque a gente estava sempre na busca de alguma coisa nova na escritura cênica. Era uma versão do Flávio Império muito bonita, que ele usava muita verticalidade desse teatro, eram duas plateias, ele já usava a verticalidade, então tinha a casa da vizinha, era lá em cima, tinha aquela escada, uma escada como aquela, uma escada que tem aqui, aquela escada que ele chama Estela, e ela vem descendo. Aqui era o banheirinho dela, que saía fumaça. Quer dizer, era um cenário que usava a altura toda, né? Era muito bonito, com duas plateias. Um chão muito bonito de madeira. Era uma versão linda, linda de Bom Chamado Desejo. Quem? O arquiteto do Teatro Maria de la Costa, que eu quero falar, foi o Niemeyer, com o Lúcio Costa, né? Então foi assim, um teatro projetado para teatro. Em 1964, a Maria de la Costa e o Sandro Polônio resolveram fazer Depois da Queda. Depois da Queda é 1964, 65, e ele vem logo depois da Revolução de Abril. Havia uma feroz ditadura no teatro brasileiro, o Teatro de Arena tinha sido inclusive fechado. O cenário foi projetado pelo Flávio Império, né? Um cenário moderno que, quando eu mostrei a foto para o Arthur Miller em Nova York, ele ficou encantado. Ele disse, poxa vida, é uma coisa, foi porque ele estava flutuando praticamente no ar, né? E não se via, era uma coisa tão leve, tão linda, né? E a direção do Flávio Rangel, no palco era a própria Marinha Monroe.
jovem, 28 anos, aquelas roupas, usava muitas perucas. E sobre o Paulo Autran, um ator também fantástico, que foi escolhido, né? Que foi um Quentin, que era o nome do ator, do personagem. Fantástico. Então foram duas interpretações, eu acho que muito boas. E com o elenco de Inês Fati, foi um elenco fantástico. Juca de Oliveira, grande, né? Foi um elenco, assim, de primeira grandeza. Nesse período, a Cacilda Becker, em plena ditadura, que ela assumiu então essa grande liderança, ela resolve fazer um ciclo de leituras no apartamento dela. E o Plínio apresenta a Navalha. A Navalha foi um acontecimento que é um marco no teatro brasileiro. Ela é um divisor de águas, porque foi exatamente em função da Navalha, por exemplo, que, vamos dizer, na qual o Plínio colocava, pela primeira vez, se o Guarnieri tinha colocado o operário em cena, o Plínio colocava o excluído, o marginal. Era a tragédia, vamos dizer, da marginalidade. Em seguida veio o teatro Ruth Escobar. Foi a ópera dos Três Vinténs. Um ousadia enorme, um espetáculo imenso. Uma cenografia muito linda, muito bem bolada pelo Flávio Império. Eu fazia o papel de uma das prostitutas que estava logo abaixo da Jenny. Então era uma espécie de secretária da Jenny e que poderia substituir a Jenny. E a Jenny, Ruth Escobar, produção da Ruth, inaugurando também o teatro Ruth Escobar. Bexiga teve, acho que o espetáculo teve um momento que estava em cartaz, nada menos do que Navalha na Carne, Rei da Vela e Roda Viva. Quer dizer, Roda Viva foi a maior revolução teatral que sofreu, pelo menos no meu processo, porque inconscientemente, com Roda Viva, subiu no teatro o coro grego. Todo mundo amava o Chico, né? E o Chico, de repente, escreveu uma peça violentíssima sobre a coisa do ídolo, né? Do ídolo da música popular. E era uma peça que falava do sistema, da exploração, até o ponto de aquele ídolo virar quase que uma carne crua. O político em Roda Viva era exatamente que ela estabelecia novamente o espaço todo como espaço de teatro, enfim, a vida como espaço de teatro. Ela trazia o coletivo, mas um coletivo em que cada indivíduo era um carisma, cada indivíduo era um autocoroado, cada indivíduo fazia parte exatamente, era mais importante do que o protagonista da peça, e trazia essa revolução total, assim, do corpo. A revolução política do corpo e do corpo coletivo, do corpo conjunto, o que fez 68 no mundo inteiro. Era um espetáculo que era identificado como um espetáculo de resistência. Ninguém tinha coragem de proibir o Chico, mas aí eles tiveram de proibir, porque entrou o mandato de segurança, a peça voltou. O único jeito que eles tiveram foi mandar uma associação paramilitar, que eram militares disfarçados de civis, chamado CCC, Comando de Caça aos Comunistas, que invadiram o teatro e aí massacraram os atores, queimaram o bico do seio das atrizes com cigarro, e os atores, teve gente até que quebrou a perna, foi uma coisa muito violenta. A vela, quero morrer de vela na mão. Sou o rei da vela. Tem razão. E o Rei da Vela veio numa época de turbulência, de insatisfação pela leitura que era feita do Brasil até então. E Oswald de Andrade estava esquecido. Ele estava como sempre, como ainda hoje. Ele vai como Dionísio. Ele morre, renasce, morre, renasce. O José Celso criou uma festa, uma beleza de paródia, de provocação, dividindo o espetáculo, usando três linguagens. O melodrama, o teatro revista e a ópera. Ele fez um cruzamento disso perfeito, com músicas de épocas de carnaval, e há uma música delas que o Caetano fez. Foi com os outros. É, foi com os outros. Foi com os outros. Foi com os outros. O
as outras falou, vou passar minha bola para outra geração. Que é a bola que veio do, não do modernismo, da antropofagia. Porque nunca tinha visto um texto nacional que pudesse falar com tanta clareza. Quer dizer, vocês acham que Nova York teria aquelas babéis vivas e arranha-céus e as 20 mil pernas mais bonitas da terra se não se trabalhasse para Wall Street, de Ribeirão Preto a Singapura, de Manaus a Libéria? Eu sei que eu sou um feitor do capital estrangeiro. Estamos ficando um país modesto, de carroça e vela. Também. Já hipotecamos tudo ao estrangeiro, até a paisagem. A terra estava em transe. A Ruth Escobar é um capítulo especial da enciclopédia do Teatro Paulista. A gente estava sempre se atualizando através dela. Ela trazia gente de fora. Nessa ocasião, ela tinha trazido o Vitor Garcia para fazer exatamente uma peça do Arrabal, que era Cemitério de Automóveis. Usando como cenografia, como diz o nome da peça, carcaças de automóveis, o que exigia uma grande ação acrobática dos atores. Era um galpão, uma grande garagem, completamente reformulada, que tinha cadeiras giratórias, então você estava sentado olhando uma cena aqui, de repente começava a acontecer uma coisa atrás de você que você não podia perder. Então você era chamado a participar sobre vários vetores que cruzavam, e isso trazia uma proposta completamente radical. Eu acho que o Balcão foi um dos espetáculos mais criativos que eu assisti na minha vida. É um épico, né? Juiz! Eu serei juiz dos seus atos! É de mim que depende a balança, o equilíbrio, o mundo é uma maçã, eu corto em dois. Sahasra Paramadevi, Shatamula Shatankura, Saravan Haratume Papam. Ele era bem visionário, e ele com Vladimir fizeram, o Vladimir fez a cenografia, praticamente fizeram o teatro. Tão lindinho. Só que gracinha isso? Quando lhe tiram a fralda. Você está me julgando, Carmen? Eu estou lhe perguntando se eu já fui representado. Eu me lembro que eu assisti essa peça. Me deu medo. Porque o teatro tinha estava em espiral. E você tinha que, para assistir, ficar em diversos lances. E a Ruth vinha com um elevador de baixo lá para cima. Madrugada, morro do Bixiga, a raça dorme em paz. Mas cá embaixo, os colegas de maloca, quando começa a sambar, não para mais. Silêncio. Valdir, vai buscar o tambor. Laerte, traz o agogô. Que o samba no Bixiga chegou, que o samba no Bixiga. Silêncio, é madrugada, no morro do Bixiga a raça dorme em paz. Mas cá embaixo, os colegas de maloca, quando começa a sambar não para mais. Baldir, vai buscar o tambor. Laerte, traz o agogô, que o samba no Bixiga chegou. Que o samba no Bixiga. Música.
quatro séculos atrás, Shakespeare perguntou. Subi, Mordote, subi. Em 33, na América do Sul, Oswald de Andrade respondeu. Luz e gozo. Um rei agoniza. O povo na jaula delira. A ilha da família. No Rumos da Música, Jussara Silva.